Bom, pessoal, tenho aqui o pimentão doce, já tenho aqui o alho, aqui tenho o sal e aqui o vinho branco. Bom, e aqui tenho o louro, que depois temos que pôr umas folhinhas também. Ok? Vamos lá. Portanto, aqui temos aqui o lombo de porco com pele e aqui o bacon. Ok? Bom, o que nós agora vamos fazer, vamos colocar todos aqueles condimentos aqui dentro e vamos mexer. Ok? Vamos lá. Ok. Vamos colocar agora o alho. Eu agora vou pôr mesmo assim em monte, depois já vou mexer. Vamos colocar agora o sal. E vamos colocar o vinho branco. Vamos tirar aqui umas folhinhas de louro, previamente já lavadas. Bom, pessoal, isto que estou a fazer é o que se costuma fazer também no chouriço, quando nós fazemos chouriço aqui assim na nossa zona. Mais ou menos é isto que toda a gente faz o preparo, é este. Este é o bacon. E pronto, isto depois agora vai ficar aqui durante 5 dias, que é para ficar com... de maneira que isto entranhe-se um bocadinho aqui na carne, para ficar com mais sabor. E pronto, pessoal, agora vou deixar isto aqui assim. Pessoal, vou pôr aqui massa de pimentão, que já me estava a esquecer. Pois é, pessoal, então eu decidi fazer este bacon, portanto uma parte da barriga do porco e outra parte portanto do lombo do porco, mas com a parte do corato, aquela parte da pele. Portanto, é assim, fiz nesta altura porque é a altura geralmente que nós costumamos fazer aqui assim os chouriços. E porquê? Porque é naquela altura que está, o tempo está mais frio, sabe melhor de acender, portanto, ali a parte da lareira, esta parte que eu tenho aqui assim para fumar, e é basicamente assim nesta altura que nós fazemos. Entretanto, eu estou a fazer este e fiz este vídeo para que, pronto, vocês também vejam como é que se faz. Eu faço desta maneira, vocês se calhar até fazem de outra forma, depois deixem nos comentários se acham que esta forma que eu faço é ideal, se têm outra maneira de fazer. Ok, pessoal? Vá, até já então. Os 5 dias já passaram, vamos lá então começar a fazer os fumos para fazer aqui o nosso bacon. É a barriga do porco e o lombo do porco, ok? Vamos lá então começar a fazer aqui os fumos.
Bom, pessoal, já está a fumar. Assim que estiver prontinho, depois vamos ver o resultado, ok? Bom, pessoal, isto está mesmo bom, mesmo bom. Se fosse só para mim, eu punha um bocadinho mais de sal e um bocadinho mais de picante. Mas como também é para a família... Mas está mesmo bom. Pessoal, não se esqueçam. Vê se fazem também isto em casa. E depois digam alguma coisa, se ficou mesmo bom ou não, ok?